Ei, Ei, bom dia aí. ai. Ei, ai. Bom Bom dia. dia. Bom dia, Sérgio pessoal. Mantovan, Tamo junto, hein? jvnlocadora.com.br. É nóis. Daqui um pouco acompanha nós aí no Star, aí nas redes sociais aí. É Junto isso com o aí. Maquinamente. Vou estar nas pistas para Torres daqui a pouco. Beleza, tamo junto.